Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui com mais um vídeo do canal. Gente, e hoje eu vou trollar a minha amiga, gente, Ana Paula. Eu vou falar que as meninas falaram que ela tá falando mal de mim, gente. A Ana Paula é da minha sala. Então vamos ver se essa trollagem vai dar certo. Vamos lá, né, meninas? Vamos lá, né, gente? Vou mandar um oi pra começar. Gente, ela saiu praticamente agora. Saiu agora. E vamos lá, né, gente? Tá online e tá digitando. Aí eu já vou começar assim. Por que você falou mal de mim? Vou começar assim. Gente, vou colocar aqui as meninas da minha sala. As meninas da nossa sala. Da nossa sala. Da nossa sala. Falaram que você tava falando mal de mim. Mal de mim. Não posso falar. Mas você falou mal de mim. As meninas disseram. Claro. Gente, galera do céu. Tá caindo direitinho. Gente, vamos lá, né? Fala que eu não posso falar, né, gente? Senão vai estragar a brincadeira. Gente, elas falaram que você tava falando mal de mim. Você tava falando mal de mim. Muito mal. De aquela carinha de raiva. Vamos lá, galera. Vou ter uma carinha de raiva, porque tá falando mal de mim, gente. Trollagem vai ser muito boa, galera. Aqui a conversa. Gente, ela escreveu isso. Vamos mandar, né? Vamos ver lá. Galera, gente, isso aqui é verdade. E esse que não fui eu, gente. Ela escreveu que não fui eu, gente. E eu vou falar com ela. Vou perguntar assim, é verdade? Você não falou mal de mim? Não falou mal de mim, gente? Eu vou botar aquele arroba e vou escrever o nome dela. Ana Paula. Gente, agora eu vou falar com ela aqui. É trollar. Gente.
ia falar mal de mim. E você, assim, eu sei que você não queria falar mal de mim, gente. E é verdade. Ela é muito minha amiga, gente. Ela é muito minha amiga mesmo, gente. A gente conversa todo dia. Gente, ela é muito minha amiga mesmo, gente. Muito minha amiga, gente. A gente conversa todo dia. Gente, ela caiu direitinho, galera. Caiu direitinho, gente. Gente, vamos lá, né? Vamos lá, galera. Ok. Valeu. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, gente. Se tiverem gostado, gente, clique em gostei. Se inscreva aqui embaixo no meu canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!